Na cachorra convidada. Eu posso ser um chefe japonês? Aí eu fico falando assim, passa aí o camalhão, pula. A regra é, não pode botar o prato no chão. Você tem que fazer o prato e entregar. Não pode deixar, tipo, o prato no chão, tá ligado? Vocês não jogaram ainda? Não, nunca. Ah, ó, tá, eu sou o gato azul. Eu sou o japonês amarelo, pô. Eu tô agora no lupa verde. Esse aqui é só sashimi. É pegar o peixe, cortar o peixe. Pegar o peixe, cortar o peixe. Bota, casal. Que é, casal? Como que eu corto o peixe? Descobri. Entendeu? Como que corta? Prato, beleza. Ó, tem a ordem de entrega ali em cima, tá vendo? Se fizer na ordem, eu fiz ganha merda. Mais ponto. Então, pera aí. Preciso de prato, né? Se fizer na ordem, ganha mais pontos. Que isso? É aqui, camarão agora. É aqui que entrega? Camarão. Já vou fazer o sashimi. Já não vou fazer entrega outro camarão. Olha a ordem lá em cima. Tem uma ordem lá em cima a ser seguida. Tá. Pera aí. Tranquilo, vou entregar um sashimi. Dois fica no camarão, dois fica no sashimi, né? Melhor? Entreguei um sashimi, pô. Tá, tô cortando o camarão. Os dois camarão estão cortados aqui, ó. Caralho, o vermelho tá rodando. Peguei um sashimi. Alguém entrega um camalhão pra eu entregar esse aqui. Vou cortar os peixes aqui. Entrega um camalhão. Cortei o peixe. Vamos fazer o seguinte, ó, rapaziada. Vocês cortam, eu monto o prato e entrego, vai. Fechou. Bota aqui na mesa. Vai. Sai, Vini! Cortei, ó. Dois camarão. Por favor. Camarão, opa. Eu vou cortar um agora pra você, viu, príncipe? Não, já tá cortado. Tá... Ah, sai à frente! Sai daqui! Sashimi, caralho, fodeu. Fechou, sashimi, cortei. Calma aí, sashimi. Vou ficar só no sashimi também. Dois sashimi, não manda camarão. Dois sashimi. Tá, dá sashimi aí, ó. Vou cortar mais tem um. Tem prato aqui, ó. Coloca no ai. Prato aqui, ó, no meio. Ah, né? tá bom. Bora, é o coach. Pronto, foi. Ó, camarão, só pegar o prato. Ah, oh, meu Deus. Aí é foda. É eu? Olha a ordem ali em cima do lado esquerdo. Ah, mano, o cara não tá prestando atenção no jogo, já quica, velho. Já quica. Mano, eu tô entregando. Bota prato. Mas não é só entregar, tem a ordem, entendeu? Aí serve. Ó, os camarão já tá tudo cortado, hein? Tem que cortar peixe agora. Tô fazendo sashimi. Tá, vou cortar outro peixe aqui. Corta aí. Cortei, trazendo. Mais um aqui. Boa. Pega o prato! Já tá pronto, camarão. Não entrega o peixe, só o camarão. O prato, cadê o prato? Tá aqui. Tá vendo a velocidade que eu tô entregando? Tá. Cara, por que você não escreve um livro sobre isso, então? Não é camarão. Olha a ordem peixe, em peixe, cima. Peixe! Beleza. Eu vou cortar o camalhão. Tá pronto. Já peguei o camalhão, já botei aqui. Pula. Mais um camarão. Já vou pegar um camalhão aqui um camarão também. Um camarão e o peixe. Pega um bora, prato, camalhão, tô trazendo um peixe. Cadê o prato? Olha a velocidade que eu entrego. Boa. Você vai cortar o camalão? Dois camarões. Caralho, camalão. Vou cortar o camalão agora. Agora fodeu. Um camalão e o peixe. Beleza, o peixe camalão, e o pula. Peixe. Camalão, peixe, pula. Vou cortar o peixe. Mais o camalão. Cortando o peixe. Tá rodando. Prato. Boa. Boa, porra. Isso foi uma vitória? É, foi meio bosta, mas tá bom. Fora que o Renato é meio lerdinho, né? Como lerdinho? Um bagulho que deixa ele meio lento. Porra, eu tava... Brincando, Renato. Eu tava ali, ó, picando a velocidade da luz, quase perdi um dedo, velho. Eu vou cortar camarão, hein? Olha lá, não tá contando o tempo, é verdade. Olha, velho. Tô cortando sashimi. Vamos preparar os pratos primeiro. Não vou entregar, só tô aqui não no entrega, pente. Bota do lado. Caralho! Isso, joga o sashimi no chão, é isso que importa. Não vem entregar, a gente vai. 3, 2, 1. Não. Ia falar pra fazer o camarão. Camarão, tá aí, ó. Mais um camarão. Já tá cortado. Camarão aqui, ó. Camarão. Tá ali, já tá no sashimi. Tô levando. Sério, fica um boa. Aqui do lado e o outro aí, vai, mano. Deixa que eu corte o camarão, porra! Cadê? Sashimi, camarão. Tranquilo, vou cortar o sashimi aqui. Camarão, chegou. Dois segundos, tentei, cortei. Entrega na hora. Do prato, falta de prato. Já entrega o camarão, porra. Camarão tá pronto, porra. Você ganha 8 de gorjeta entregando errado, você ganha 24 de gorjeta entregando certo. Ah, então tá bom. Tô cortando peixe. Vou fazer o sashimi aqui também. Já leva. Faz um sashimi e um camarão. Camarãozinho, já tá pronto o camarão. Cara, pode deixar o camarão aqui mesmo, eu pego o prato. Cadê, caralho? O prato, caralho? Aí, ó. Camarão. Camalhão, peixe, camalhão. Peixe chegou. Camarão. Não, tem peixe, tem que jogar fora. Camarãozinho. Mais um camarão saindo no capricho aqui, meu príncipe. Obrigado, humilde. Opa, você pegou outro. Meu ai, Deus, tem que picar tranquilo. O camarão. Eu pico o camarão, vai entregando o bagulho aí, ó. Camarão, já vou pegar agora, aqui, ó. Camarão. Aqui o camarão aqui. Vou fazer outro camarão aqui porque vai ser o próximo. Dois peixes. Já tá lá cortado. Vou cortar mais peixe.
Vou cortar mais camarão aqui. Camarão. Vou cortar o camarão vendo, aqui. Vocês estão vendo os quick scope que eu tô fazendo? Peixe. De peixe chegou. Pega o peixe, coloca no prato aí. Um camarão. Eu vou cortar mais um camalhão aqui. Cortei camalhão. Dois camarões. Mais um camarão. Opa. O Sarda dormiu. Sarda tá dormindo. Tô esperando aqui, ó. Não, o cara tá full Disney, mas o peixe já tá na mão, Ai! Camarão. Peixe. Ih! Tô só no camarão. Tô cortando peixe aqui, hein? Peixe. Tá aí. Como que joga? Joga, Renato. Tá, beleza. Beleza. O X do controle do Xbox. Eu vou ajudar no camaleão. No sashimi, quer dizer. Joguei a comida no chão, velho. É isso. Faz um sashimi, um camarão. Sai, pior que jogar adiante. Foi. Vai. Camarão. Tá rodando. Ah. Pô, foi muito melhor já. Mentiroso. Não vai ganhar porque eu corto muito rápido. Lá no Japão não é prender. Tem três minutos. Tem que lavar os pratos. Quem vai lavar prato? Eu posso lavar prato. Olha o prato. Alga, arroz e pepino. Nada precisa fritar. Água, arroz e pepino. Precisa água? Água. Alga. Onde que eu pego a alga? É esse bambu aqui? Vou jogar arroz aí. Arroz. O que é isso aqui na minha mão? A berinjela, caralho. Mais arroz. Olha aí, ó. Camarão já tá servido. Camarão pronto, entrega. Tá aqui um pepino aí. Mais arroz, um camarão pra entregar. Faz um padrão ali, ó. Precisa do arroz, mano. Precisa do arroz. Arroz, pra entregar. Vai queimar alguma coisa lá. Meu Deus, não tem algo aqui, mano. Cara, porra. Pode ser que tenha sido eu, viu? Desculpa. Bota aqui. Aí. Precisa do prato pro camarão. Cadê? Onde é que entrega? Ah, ali, ó. Ó, precisa só de um prato aqui, ó. Tô lavando. Meu Deus, como que faz essa parada com arroz, velho? Alguém explica qual que é. Aqui, ó, tem água aqui, cara. Tem que colocar lá na panela e cozinhar. Alga. Bota o alga aqui, botei alga. Entreguei. Camarão, preciso de prato. Eu lavo, vai, mano. Deixa que eu lavo. Ah, é a bolinha que dá os pulos mesmo. Vamos fazer o seguinte, nessa fase eu faço um prato aqui. Lavo e entrego o prato, pode ser? Fechou. Então vai. Mande. Ah, o prato. Agora já tô aqui, eu termino de lavar isso que eu sou humilde. Precisa do prato. Cadê o prato? Arroz aqui, ó. Onde é que pega prato? Boa. Ali. Prato aqui, ó. Vou pegar um pepino aqui, tem que cortar entrega, o pepino. Entrega o camarão. Cortei aqui. Entrega o camalhão, vou entregar agora o sushi. Tá, vou pegar o sushi. Falta pepino. Peguei, trouxe pepino. Pepino de novo! Tá aí os pepinos. Já vou fazer uns camarão aqui. Cajola, arroz. Cadê os pratos? Preciso de prato. Tá, puta, beleza. Tá, tem que cortar. Tem prato? Caralho! Prato! Calma aí! Para de tacar arroz, cara! Aí, ó. Entrega o camarão. Mais um camarão, eu trago. Mano, a gente tá muito ruim em fazer queimar, esse arroz, velho. Meu Deus, velho. É, precisa de arroz aqui, ó. Bota arroz aqui. Tô lavando o prato. Pepino peguei, vou cortar. Pepino vou entregar. Tranquilo, vou pegar mais uma alga. Como é que faz a vibe do arroz, velho? Tá com pepino pra cá. I'm Pickle Rick! Meu Deus, velho. Agradeço desde já. Corta o pepino. Ai! Que pariu, mano. Ai, botei o pepino no lugar errado, ai! O quê? Meu Deus do céu, fudeu. Sabe o que a gente pode fazer? Entrega o prato e lava o prato. Vamos fazer. A gente não tá com o pai na forca, velho. Vamos planejar, já que isso, isso aí, essa foi uma vergonha, velho. Dois pra esquerda, dois pra direita. O Renato, que é limitado, fica lavando o prato. Não, vou lavar prato então nessa merda. Vocês vão ter o melhor lavador de prato que a terra já viu. Vai. Caralho, o maluco é brabo. Lava o prato e joga pepino. Desculpa. Ó o prato. Tô cortando camaleão. Já vou entregar o camaleão. Arroz cozinhando. Prato no pente. Tá aí, precisa mandar. Tá aí. Vai. Eu preciso de pepino. Bota o pepino. Arroz aí, já tá pronto. Tá cozinhando, já vai ficar. Por enquanto não tem prato sujo. O arroz vai queimar. Trouxe o arroz. Dois camarão. Tá aí o arroz. Dois camarão.
Já botei o arroz aqui, ó. Panela aqui, ó. Vai entregar dois o bagulho aqui. Dois camarões. Vocês estão botando arroz no prato. Não bota o arroz no prato. Só bota o arroz no prato na hora de montar. Eu boto arroz onde quiser. A minha vida é uma prostituição. Ó, pega aí. Cid de prato. Tô lavando. Cid de prato. Ai. Cara, tem o que fazer. Eles já estão aparecendo agora, porra. Tô montando isso daqui, vai, mano. Tá aí. Agora o arroz entra com pau. Opa, fiz merda. Vamos tacar fora isso aqui. Não. Eu botei arroz e camarão. Fiz errado, cara. Aí cagou, porra. Ai, meu Deus do céu, tô perdendo meu personagem. Faz arroz e pepino, faz arroz e pepino. Mano, arroz tá pronto, tá aqui, ó. Tem a dar com pau, ó. Arroz. Pepino tem aqui, ó. Pepino tem aqui, ó. Bota no arroz. Pepino aí, velho. Vai tacar pepino. Dois camarão. Prato. Só prato. Tá aqui. Por enquanto não tem. Vou começar a lavar. Boa. Mais um prato. Humilde. Fio de prato. Vamos agilizar essa limpeza aí, Renato. Pô, é a velocidade do jogo, porra. Pega uma alga. Bota aqui. Botei. Manda mais arroz pra próxima etapa. Pepinão aqui. Opa. Corta o pepino. Já cortei, tá aqui, ó. Bota a alga. Corta o pepino e bota a alga. Não consigo botar alga. Caralho, eu sou o melhor lavador que vocês já viram, velho. Meu Deus. Ah, é. Bota a alga aqui já. Vou botar. Aí, bota aí. Tranquilo. Mais um. Alga, pepino. Cortar o pepino. Alga, pepino e arroz. Pepino. Vai. Água. Boa. Bora, calma. Essa aqui. Ó, arroz tem pronto no prato. Vai, alga, pepino e arroz. Bota alga e bota o pepino. Alga, preciso do pepino. Tá com pepino pra mim. Ah, tá aqui. Pegou? É lá, peguei. Vai. Calma aí, os pratos estão lavando, guys. Tem que esperar. Beleza, arroz pronto tem. Manda mais arroz pra próxima leva que eu for cozinhar. Tá aí. Eu vou jogar os pepino. Peguei a alga. Tá aí os pepino. Botei aqui, arroz eu botei aqui. Tá bom de arroz. Pepino, deixa que eu ponho. Pois, bora. Mais um full. Tranquilo, ó, pepinão aqui. Bota arroz. Entregou. Caralho, entregou. Mano. Oh. Camarão. Dois camarão. Bota arroz. Aqui no prato e vai fazer outro. Vai. Arroz tem duas, tem mais uma leva pronta. Arroz cara, cadela. Vai. Arroz. Pepino. Aí, ó, pepino, boa. Pronto. Meu Deus, é. Pega o pepino. Só camarão. Dois camarão. Pronto, rapaziada. Tá ali, porra. Mais um camarão pronto. Sem ficar bravo. Corta pepino e alga. Cortando pepino. Alga. Pega na minha alga. Pega na minha alga. Ai, eu tô pegando arroz sem querer. Tamo melhorando. Achei maravilhoso.